configurações dele. E aí, como é que tá a expectativa pro The Batman? Cara, eu acho que vai ser um filmão. Eu tô achando também. Eu só não gosto dessa coisa assim que fica hypando que os caras ficam mostrando teaser 1, teaser 2, teaser 25. 1540. Batman com mulher gato, Batman sem mulher gato. E eu mandei fazer a bandeira e ganhei. Show? Ganhar pra Cristina. Ah, tá certo. Não, mas tem que ter agora. Muito bem, muito agora bem. É o momento de mostrar os negócios aqui, ó. Bandeirinha. Vê o enquadramento, acho melhor do que parece. E é isso aí mesmo. Gravador de voz. O Rodrigo Boto vai no Rotten Tomatoes e bota o Batman do Zack Snyder aí. Como vai estar em Rotten Tomatoes. Zack Snyder, Justice League.